Oi, gente fixe do YouTube, como é que vocês estão? Vocês estão bem? No vídeo de hoje eu vim reagir a como é morar na favela da Rocinha, vantagens e desvantagens, do canal Danrelay, Danrelay, não sei, mas ela é Ferreira como eu, já gostei. Não se esqueçam de subscrever ao canal, deixar gosto, comentar e seguir-me em todas as redes sociais que eu deixo sempre cá em baixo na descrição do vídeo. E vamos lá para o react. Ah, este vídeo é 2020. Tenso, sempre a trazer atualidades. Fala pessoal, sejam muito Agora bem-vindos tá a mais um baixo. vídeo aqui do canal, entendeu? Hoje eu vou fazer aqui um vídeo falando mais ou menos sobre como é morar na Rocinha hoje, né? Porque, como vocês sabem, eu nasci, eu cresci aqui e desde então muita coisa mudou aqui na favela, né? A gente está em constante evolução, a gente está em constante mudança. Então, desde que eu nasci, muita coisa mudou aqui. Eu vou falar hoje mais ou menos como é que é morar aqui e vou trazer algumas vantagens e desvantagens, né? Porque vocês sabem que eu adoro falar das vantagens que, né, que é morar na favela, do porquê eu amo morar nesse lugar. Só que eu não posso romantizar também, sabe? Eu não posso dizer que é uma coisa totalmente bonitinha e tal, sabe? Favela tá num potinho e é isso. A gente sabe que não é essa, né, a realidade. A mídia hegemônica já faz questão de trazer pra gente todas as mazelas que a gente tem aqui. Então vou falar sobre as vantagens e as desvantagens de se morar aqui na Rocinha. Pra quem não me conhece, meu nome é Danley Ferreira, eu tenho 21 anos, sou morador da comunidade Danrelay Ferreira. da Rocinha desde sempre. E eu trago alguns conteúdos aqui, entendeu? Sobre favela, sobre. Eu falo também sobre machismo, masculinidade. Falo sobre BBB também, que eu já participei do BBB, né? Então vamos lá. Eu vou começar pela. Ele participou do BBB, não conheço Pelas não. vantagens, né, de que tem de morar aqui, porque tem muita gente que acha que também nem tem vantagem, né, de morar na favela, é só coisa ruim. Mas tem sim vantagem, então vou começar pelas vantagens. E a primeira que eu vou considerar aqui, que eu vou trazer, né, pra vocês, é que a Rocinha a gente tá localizado na Zona Sul e a gente tá localizado num lugar onde tem, tipo, transporte para todo lugar. A gente tem uma rede de transportes aqui muito bacana, tipo, tem metrô, tem ônibus para tudo quanto é lugar, tem van. Tanto dentro da Rocinha quanto lá embaixo. Isso permite que a gente tenha uma acessibilidade muito grande ao transporte. Isso eu acho que é uma coisa que, para quem está de fora do Brasil, principalmente, que eu acho que não tem noção, porque quando nos falam em favela e nos mostram favela e falam de coisas assim, nós pensamos que é um país que não está desenvolvido. Então, quando nós imaginamos uma favela, eu acho que as pessoas não têm noção que as coisas funcionam lá, que há negócio, que há escolas, que há coisas para as crianças, que há transportes, que há qualidade de vida, apesar de ser uma favela, tipo, as coisas funcionam lá. Ao contrário de, por exemplo, uma aldeia cá em Portugal, que tens toda a qualidade de vida, tens segurança, tens tudo e é mais alguma coisa. Sim, mas não tens um transporte público para te levar para o trabalho. És obrigado a ter um carro, porque ficas isolado tudo e todos. Vários lugares do Rio de Janeiro, sabe? Zona Sul, Zona Oeste, a gente pode pegar o metrô pra Zona Norte também. Então a gente tem o Rio de Janeiro quase todo, na palma, não na palma da mão, né? O Rio de Janeiro todo a gente pode pegar ali embaixo de ônibus. Porque tem certos lugares que você tem ônibus para um só lugar e tal. Então aqui na Rocinha isso não é um problema pra gente. A gente pode ir pra. Ok, mas isto também não é a realidade de todas as favelas. Também está a falar aqui de uma em específico, se calhar tem outras que realmente não é assim tão fácil. É que, como parece, para quem vê de fora, ok, uma imagem, vê aquilo assim tudo tão assim, tudo um aglomerado, parece que nem dá para passar lá direito. E como se vê sempre imagens tipo becos e coisas assim todas muito estreitas, uma pessoa pensa que não dá para, que não é de fácil acesso, enfim, coisa assim. Para qualquer lugar que a gente tem transporte aqui. Então, a primeira vantagem eu considero essa, da Yes. facilidade que a gente tem para pegar transporte aqui. A segunda coisa, a Rocinha tem uma grande rede de comércio, né, cara? A gente tem um comércio muito forte, muito potente aqui. Então, e a Rocinha é gigante, né? A gente tem o quê? 200 mil habitantes aqui. Só que, sabe, o comércio ele consegue dar conta disso tudo. A gente tem lá embaixo, né, que é o polo comercial da Rocinha. A gente tem, tipo, loja de tudo quanto é tipo que você possa imaginar, sei lá, restaurante. É, tem academia, loja de roupa, de maquiagem, de tudo que você possa imaginar tem aqui, assim. Mercado, por exemplo, eu tenho tipo uns três ou quatro, bem aqui pertinho da minha casa. E olha que eu moro, tipo, no meio de um labirinto de becos aqui na Rocinha. É, isso é uma coisa que é muita facilidade também, sabe? A gente não precisa pegar um carro pra ir no mercado pra fazer compra, a gente tem tudo bem aqui pertinho. Eu já falei de todas essas vantagens em alguns vídeos aqui, só que eu tô pontuando só pra depois a gente contrabalancear, né, com as desvantagens.
que eu vou citar depois. Beleza, segunda vantagem, o grande. Até agora, viver na Rocinha é melhor do que viver onde eu vivo, que não há transporte e é preciso ir de carro até um supermercado e de carro é 15, 20 minutos. Comércio que tem aqui, a facilidade que isso traz pra gente, nós, né, moradores daqui. A terceira vantagem, que não, nem para todo mundo é uma vantagem, porque para algumas pessoas não faz diferença, mas para mim é muito importante, que é estar perto da praia. Eu. Para mim é uma vantagem, que eu vivi toda a minha vida perto da praia e agora estou a, sei lá, 45 minutos. Que eu sei que no Brasil, este tempo que eu falo é tudo muito. Sei que em São Paulo ninguém vai a lado nenhum, que é tudo muito trânsito, então eu tenho noção que as coisas também. Eu pinto-as de uma maneira e para o Brasil é uma outra realidade. Mas tendo em conta Portugal, 45 minutos de carro é muita coisa. O nosso país é pequeno, dá para fazer de uma ponta à outra num dia de carro tranquilamente. Então, 45 minutos para ir para uma praia é longe, ok? Para nós é longe. A gente mora bem pertinho da praia de São Conrado. Eu nasci, praticamente cresci nessa praia. Então, assim, eu gosto de surfar, gosto de jogar bola com os meus amigos. Não agora na quarentena, né? Saudades. É, mas eu amo praia e isso é uma grande vantagem para mim. Eu não preciso pegar um ônibus, nem um carro pra ir pra praia. Tem aqui do nosso lado, sabe? Em 10 minutos andando, eu tô lá. Então, para mim, isso é uma grande vantagem de morar na Rocinha, que é uma praia bem pertinho da praia. Que é uma favela bem pertinho da praia. E assim, não é o meu caso, que porque os meus pais, né, eles já têm essa casa aqui há um tempinho, mas para quem decide vir morar aqui, né, em relação a, sei lá, um apartamento na Zona Sul ou em qualquer outro lugar, os aluguéis na favela, eles são baratos, né? Aqui na Rocinha, a gente tem certas coisas aqui que deixam o preço mais caro, mas se a gente for pegar em relação com um apartamento lá no Leblon, na Gávea, sei lá, aqui é muito mais barato de se morar. Então, considero essa também mais uma vantagem, tipo, para quem quer morar aqui, sabe? Para quem tá chegando no Rio de Janeiro agora, por exemplo. A Rocinha, a base da Rocinha, ele é muito nordestina, né? Na época que teve o êxodo lá do Nordeste para o Sudeste, a galera que foi chegando veio se instalando, né, nas favelas e tal. A Rocinha acolheu muita gente. Muita gente veio morar aqui na Rocinha, né? Vindo do Nordeste e tal. Então a base da Rocinha é nordestina. A minha família é nordestina. Então, pra galera que vem de fora pra morar no Rio de Janeiro, às vezes se não tem muita condição financeira, vem morar na favela porque é mais baratinho. E agora, bom, tem várias outras vantagens, né, se morar aqui. Vocês sabem que eu sempre gosto de falar, mas agora eu vou falar das desvantagens, né? Que medo, que agora a qualquer momento eu posso ser cancelada com qualquer coisa que eu possa dizer. Mas enfim, eu vou dar a minha opinião e sempre com respeito, já sabem. Dos contrapontos de se morar aqui na favela. Não só aqui na Rocinha, isso pode ser para várias outras favelas, né? Mas eu tô falando aqui da Rocinha porque é onde eu moro. Vamos lá, primeiro ponto, que a grande mídia já faz muita questão de mostrar, né? Eles moldaram a nossa imagem assim, é a questão da violência, né? De tráfico e tudo mais. É, mas só para pontuar aqui, é muito tranquilo diariamente, tipo, todo dia, principalmente aqui na Rocinha, já tá um tempão sem ter operação policial. Então, quanto a isso, tipo, é muito tranquilo mesmo. O grande problema é quando tem alguma operação policial, né, alguma ação de segurança pública que o Estado faz, que aí acaba tendo troca de tiros e tal, aí isso pode ser bem perigoso. Mas fora isso, assim, é bem. Fora isso, ai meu Deus. Não, isso para mim é uma realidade alternativa. É muito difícil de eu imaginar sequer algo assim, porque é muito, muito, muito fora da minha realidade. Não dá mesmo. Isso para mim é algo bem, bem grave. Isso para mim é tenso. Não consigo. Isso para mim é uma grande desvantagem. Ah, mas é só de vez em quando, bem de longe a longe. Não, gente. Tiroteio não é uma coisa normal, ok? Eu nunca vi isso, nunca irei ver. Então isso não é normal, ok? Não vamos normalizar a violência, pelo amor de Deus. Nem que seja uma vez no ano, pelo amor de Deus. Bem tranquilo. Mas inclusive nessa questão tem um contraponto que é, tipo assim, ao mesmo tempo que isso traz uma imagem de, tipo, não segurança, aqui dentro da favela a gente se sente seguro quanto a, tipo, assalto, né, quanto a roubo, quanto, sei lá, estupro, que são coisas que não são permitidas aqui dentro da comunidade. Tipo, se alguém fizer isso aqui, tipo, tá muito ferrado. Então, É que não é permitido no mundo, não é? Eu gosto que ele fala como se a favela tivesse as suas próprias regras e as próprias leis, e eu acredito que acabe por acontecer isso, mas a verdade é que o mundo tem regras, não é? Não se pode roubar, não se pode assaltar. O que pode acontecer é assim, roubas, então vais preso. Mas eu entendo que, pronto, que numa favela que deva ser, pronto, tudo bem diferente do a resto. gente, quanto a isso, tem um certo nível de segurança aqui. Que eu, por exemplo, tenho mais medo de pegar meu celular em Copacabana, em algum lugar assim, do que aqui dentro da favela, que eu me sinto super seguro. Outra desvantagem que pode parecer uma coisa boba, né, mas que pra mim ultimamente tem sido, né, um ponto muito forte, assim,
É que aqui o correio não entrega na minha casa. Eu moro no meio de um monte de beco, acho que muito dificilmente. É, então, quando eu penso em favela, é isto que eu imagino. Daí eu, tipo, não. Quando eu penso numa favela, eu não imaginava que tinha imensos transportes públicos e todos esses acessos, porque é assim que eu penso numa favela. Em pessoas, quando se vê, pronto, em filmes, em séries, em novelas, em documentários, aparece pessoas a correr e a fugir por esses becos. Então é assim, como é que passa aí o ônibus, o trem? Daí, pronto, não é aí, tem outras zonas na favela, nem tudo que é favela é assim. Eles iam achar o endereço que eu coloco na internet, eles achariam a minha casa aqui. É muito difícil, porque é muito difícil identificar, né, o número das casas, as travessas, porque é rua para lá, rua para cá, beco, viela. Então é muito. Parece que a qualquer momento tudo vai cair por ali abaixo. Isso assusta-me imenso. Muito difícil, o correio não entrega aqui. Para mim isso tem sido tipo bem ruim, porque principalmente agora na pandemia, que a gente comprava as coisas pela internet, né? E tipo, para chegar na sua casa, e aqui a gente não tem essa opção. Então eu tava sempre pedindo para chegar ou na casa de um amigo, ou na casa do trabalho de alguém, na casa do trabalho de alguém, né? Ou no trabalho de alguém que aqui mesmo não chegava. Então isso eu considero uma grande desvantagem, pelo menos para mim nesse momento. É assim, para mim também não entregam as coisas, é bem difícil. Algumas coisas até entregam, mas há sempre problema e não sei o quê. Mas é porque eu vivo isolada do mundo e a minha rua não aparece sequer no Google Maps. Então, eita, você está brava? Então, para mim não aparece a minha casa, a minha rua em lado nenhum, porque eu moro isolada de tudo. Não é difícil de chegar, é só preciso que o GPS localize. E aí é que é foda. A falta de água é uma coisa que sempre pegou bastante a gente aqui, né? Tanto Não falta de tem água, água? falta de luz. Uma questão que vem, tipo, assombrando a gente há muito tempo e que teve um desdobramento muito ruim agora na pandemia. Isso afetou muito a gente. Então, esse é outro ponto bem chatinho, assim. Outra coisa que eu não. Do nada ficam sem água e sem luz? Como que vive assim? Ninguém resolve. É que também tem. Vocês já viram a quantidade de cabos que tem ali soltos? É que aquilo é um perigo. Não é o meu caso, né, mas que acontece tipo com muitas pessoas aqui dentro da comunidade, porque aqui dentro também a gente tem um certo nível de desigualdade social. Pessoas que moram em áreas onde tem um acesso mais difícil, né, que além da falta de água, que é um problema na verdade para todo mundo, mas que para essas pessoas podem ser mais acentuadas, a falta de um saneamento básico adequado, né, que não chega para essa galera, que o estado não, sabe, não chega tão firme aqui assim, e que tem pessoas hoje que ainda sofrem com essa questão, com um saneamento básico bem precário, né, que não tem uma certa estrutura. Então, não no meu caso e tipo, mas tem bastante gente que ainda sofre com essa questão aqui na favela. E por último, que é uma coisa que não é Deus. física, né, não é nada assim, mas que eu acredito que tá até diminuindo agora, o preconceito, cara, que a gente sofre simplesmente por ser da favela. Acredita ou não, isso tem. E por muito tempo, acredito que agora bem menos, mas por muito tempo, pessoas da minha família, amigos meus, quando iam lá para baixo, né, pra gente buscar emprego e tal, atrás de uma vaga de emprego, evitavam falar que moravam na Rocinha. Falava que morava na Gávea, falava que moravam em São Conrado, que eram, são bairros mais nobres, né? Evitavam falar na Rocinha porque eles podiam perder a vaga de emprego por isso, né? Por causa do preconceito das pessoas. Então, esse é uma questão. Mas também como é que a pessoa vai mudar de vida e ir para um bairro mais nobre se não dão oportunidades de trabalho, se não dão oportunidades de emprego? Aí também a pessoa já nasce com um futuro condenado. Ok, a minha família vive na roça. Na roça, pelo amor de Deus, na rocinha, sim, tudo bem. Enfim, os meus pais vivem numa favela. Eu vou nascer ali, naquele lugar. Que é, já não tenho possibilidade de subir na vida porque já ninguém dá oportunidades sequer, já tenho as portas todas fechadas. Ai, que horror, pelo O amor que de Deus. precede assim, né, a gente, tipo, a gente chega no lugar, se a gente fala que a gente é da favela, em alguns lugares a gente não é tão bem recebido assim. Então, esse foi um ponto que eu Triste. quis colocar aqui para vocês saberem que tem. Eu trouxe essas desvantagens, né, e as vantagens também que eu já falei aqui. Quanto a mim, eu já expliquei por que que eu não me mudo aqui da Rocinha. Eu vou deixar o card aqui. Achei aqui. Vou deixar o card. Eu vou querer ver esse vídeo, nem que seja no off, mesmo que ninguém queira o react, eu vou querer ver. Aqui. É, caso você queira ver o vídeo, mas eu não mudei aqui desse lugar porque, enfim, além das vantagens que eu olho e enxergo aqui, eu amo muito a Rocinha, cara. Eu cresci aqui, eu me identifico muito com esse lugar, com as pessoas daqui. Eu quero muito um dia poder, tipo, trazer alguma coisa legal aqui para a comunidade, sabe? Se eu for uma pessoa que, tipo, conseguir me destacar, se eu tiver certo nível de influência ou qualquer coisa que eu possa trazer aqui para a comunidade, para ajudar, para trazer um projeto legal, para ajudar a juventude daqui, isso já vai me deixar muito feliz. Ai meu Deus, ai,
ver estas construções, meu Deus do Porque a céu. favela é muito isso, né? Muito nós por nós. É a gente se ajudando aqui, porque senão. Meu Deus do céu, não por ser um lugar pobre, ok? Meu Deus do céu, a segurança das pessoas. É só isso que me preocupa. As pessoas não terem saneamento, as pessoas não terem segurança, as pessoas. A qualquer momento parece que vai tudo cair abaixo e as pessoas vão ficar sem casa. Eu só gostava que as coisas fossem construídas de maneira segura, de maneira tranquila, que tivessem acesso às coisas básicas, que é água, luz, internet, sei lá, coisas que são consideradas bens essenciais. Tipo, não é por causa da pobreza. Tem pobres em todo lado. Aqui em Portugal não é diferente, também tem pobres. Mas um pobre aqui em Portugal, a não ser uma pessoa que seja um sem-abrigo, uma pessoa pobre em Portugal tem uma casa com mais segurança contra a estrutura porque é obrigatório. Não dá para ter algo assim nesse nível. Isso não pode acontecer. Se a gente for depender do Estado, de qualquer outra organização, a Pois. gente não consegue ir muito para frente. Então, eu quero muito poder estar aqui no futuro e poder ajudar a comunidade de alguma forma. Bom, então é Que mais ou menos isso. lindo. Eu espero que vocês tenham gostado. Mas é muito difícil, por acaso ainda aqui há dias eu estava a falar disso, do quanto deve ser difícil também trabalhar para o Brasil, gerir o Brasil, ser presidente do Brasil, porque são necessidades muito diferentes, por ser um país tão gigante, é um país muito vasto. Então, o que é preciso no norte não é o que é necessário no sul, o que é preciso numa favela não é o mesmo que é preciso num não sei onde. Como são tantas realidades, tantas coisas diferentes. O Brasil é muito grande, é do tamanho de 50 mil países, tipo, Portugal é mesmo pequeno. Então, gerir Portugal é muito mais simples do que um Brasilzão. Porque o que a França precisa, não é o mesmo que Portugal precisa, que não é o mesmo que Itália precisa, só que o Brasil é tipo França, Itália, Portugal, tudo junto e misturado. Então, é mesmo difícil. Deve ser uma tarefa mesmo difícil ser presidente do Brasil. Eu não iria conseguir gerir tudo isso, não. Nem eles conseguem. Então já tenho dificuldades para gerir Portugal, imagina o Brasilzão. Mas enfim, foi este o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijinhos e até ao próximo. Tchau!